saber sobre a respeito das cobranças no Pontal hoje. Eu sou acostumado a frequentar o Carnaval do Pontal há anos e anos e nunca tinha pago algo tão explorante como hoje. Aonde paguei 20 reais e achei um absurdo. E disse que esses 20 reais são todos os dias para que você coloque seu carro lá dentro. Acho que aquilo já é da população. Não é algo para ser privado e cobrado com absurdo em valores como hoje.